Olá, pessoal, boa noite. Estamos abrindo a nossa live do nosso Arraial Virtual. Estamos aqui presentes através, a transmissão será através das redes sociais, Facebook da Prefeitura, Facebook da Web 3 Rios e também o canal do YouTube. Queremos dar as boas noites a vocês, internautas, a todos que estão aqui presentes, que irão se apresentar nesta noite, que será maravilhosa. Dois anos sem a gente estar presencialmente. Mas hoje, né, dia 2 de julho de 2021, estaremos perto de vocês através das redes sociais. Só temos a agradecer a Deus, né, por nos permitir esse momento tão bonito, tão acolhedor, tão emocionante e tão desafiador que é fazer uma live dessas. O Arraial da Aninha é tradição no município de Cruzeta, né? A Aninha, que está completando seus 25 anos, eu digo que agora, porque durante um período de um ano e alguns meses, a gente ficou distante em virtude dessa pandemia que assola o mundo, o nosso país, o nosso município. Mas nem por isso a gente vai deixar de estar perto, né? Agradecer a Deus por todos estarem aqui vivos, com coragem, com saúde, para enfrentar os desafios. Então, você internauta, vocês estão aqui, familiares, pais, alunos, responsáveis, um abraço a todos vocês. E vamos iniciar a nossa live. Quero agradecer também a todos os envolvidos, né, a equipe da Escola Narciso Medeiros, as pessoas que nos apoiaram, certo? E como eu falei, a Escola Narciso Medeiros faz seus 25 anos, 25 anos de história. Essa escola foi pensada, foi construída para atender um grupo de pouco mais de 40 crianças. E hoje a gente tem em torno de 350 crianças matriculadas aqui. Nesses 25 anos, a escola cresceu. Quantos cruzetenses passaram por aqui? Quantas crianças mudaram suas vidas aqui? Né? Quantos profissionais mudaram a vida de nossas crianças? E hoje a gente tem essa estrutura, tem um corpo docente maravilhoso e só temos a agradecer a Deus. E agora eu convido as apresentadoras que são aqui da nossa escola, professoras dedicadas, Kayala. Boa noite! Fatinha, Fátima Baracho. E a professora Ana Paula. Boa noite, pessoal! Boa noite, pessoal. Como estão vocês? Tudo bem? Espero que estejam todos prontos para animar com a gente o nosso arraial, viu? Bom, lembrando a vocês que durante a noite, já antes das 6 horas, nós temos um cardápio aqui de comidas típicas. Praticamente a parte da comida já se esgotou, né? Porque é maravilhosa, deliciosa. Mas acredito que ainda temos creme de galinha, R$4,00, carne na nata, R$5,00, lasanha já acabou, que era, custava R$5,00, quem demorou perdeu, né? Bolo preto ainda tem, só apenas R$3,00, tapioca com coco, aí uma maravilha, ainda tem R$3,00, bolo de chocolate também, dos diversos sabores, R$3,00, e... a panqueca, que também se esgotou muito cedo, né? Mas ainda tem alguma coisa. Corra que dá tempo. Está sendo através drive-thru. Vem aqui no portão da escola, compra sua ficha e pega com as meninas. Ou, se não puder, a gente pode estar vendo se conseguir o delivery. Tem um delivery só, não dá para atender todo mundo. Mas venha aqui, passe na frente da escola, compre a sua comida típica, dá uma olhada e boa noite e vamos lá. Vamos todos, minha gente, nessa live virtual, um pouco da cultura dos 25 anos da nossa escola apresentar. No nosso arraial tem um pouco de tudo. Brincadeiras juninas, comidas, simpatias, casamento, forrozão e muita animação. Nós de cá, vocês de lá. Vamos juntos aproveitar nossa live virtual. Agora, convidamos o aluno do 5º ano, da professora Kayala, José Gabriel, para recitar o cordel. 25 anos da escola Ana Assis de Medeiros. Chega cá, José Gabriel.
Vamos reviver um pouquinho, né, do que foi esses 25 anos da Anacis, através desse cordel belíssimo, né, feito pelo professor Claudson, da Incas. Né, retrata um pouco da história da Anacis, né, desses 25 anos. E o aluno Gabriel, ele vai declamar esse poema. Na Anacis de Medeiros, tem cultura e tradição. Há 25 anos, teve sua fundação. No início, foi muito difícil, mas logo veio a transformação. No ano de 95, começaram as atividades, com 45 alunos que tinham várias necessidades, mas o projeto Criança Feliz trouxe muitas felicidades. Hoje, a escola é conhecida pelas suas lindas quadrilhas. Com 360 alunos, a escola é uma maravilha. Tem uma equipe de profissionais. Tem alguém com... Agora, vamos apresentar uma homenagem ao Arraiá da Aninha, através da música Arraiá Vituá, de Mastruz com Leite, com os alunos do primeiro ao quinto ano, com a coreografia do quadrilheiro Erivanildo Almeida. Olha pro céu, meu amor, vê como ele está lindo. Olha pra aquele balão multicor, como no céu vai subindo. Olha pro céu, meu amor, vê como ele está lindo. Olha pra aquele balão multicor, como no céu vai subindo. Foi numa noite igual a essa que tu me deste o coração. O céu estava assim em festa, porque era noite de São João. Havia balões no ar, short e baião no salão. E no terreiro incendiou meu coração. E no terreiro do teu olhar, que incendiou meu coração. Olha pro céu, meu amor, vê como ele está lindo. Olha pra aquele balão multicor, como no céu vai subindo. Olha pro céu, meu amor, vê como ele está lindo. Olha pra aquele balão multicor, como no céu vai subindo. Foi numa noite igual que tu me deste o coração. O céu estava assim em festa, porque era noite de São João. Havia balões no ar, short e baião no salão. E no terreiro do teu olhar, que incendiou meu coração. E no terreiro meu coração. E agora vamos à apresentação dos alunos do primeiro ao quinto ano. Saudade de forró aí. Alavanto pra tu, Anarriê pra eu. Tu no teu canto e eu dançando aqui no meu. Vontade voa e a saudade cria asa. Vai ter São João, mas cada qual na sua casa.
vontade boa e a saudade criança. Vai ter São João, mas cada qual na sua casa. São João, esse ano é diferente. Vai ter multidão de gente dançando. Pra lá, pra cá, pra cá, pra lá. Cada casal vai dançando no seu lar. O São João desse ano vai ser virtual. Cada casal vai dançando no seu lar. São João na internet numa raia virtual. Alavanco pra tua, na Rie pra eu. Tu no teu canto e eu dançando aqui no meu. Vontade voa e a saudade cria asa. Vai ter São João, mas cada qual na sua casa. Vontade boa e a saudade cria asa. Vai ter São João, mas cada qual na sua casa. Hey, hey, hey! Mais três com leite! Eita, forrozão! Em seus lugares, todo mundo nos seus lares. Uma fogueira pelos ares, distantes dessa união. As bandeirinhas penduradas nessa rede. Um sinal que vai subindo, capitando meu balão. Alavanco pra tua, na Rie pra eu. Tu no teu canto e eu dançando aqui no meu. Vontade voa e a saudade criada. Vai ter São João, mas cada qual na sua casa. Vontade voa e a saudade criada. Vai ter São João, mas cada qual na sua casa. Oi! Atenção, matutada! Vai começar já o Arraiá Virtual com forró Mastruz com Leite. Os namorados usando máscaras no transilim, lavando as mãos, os cumprimentos de cotovelos, com a proteção de São João. Alavanco pra tua, na Rie pra eu. Tu no teu canto e eu dançando aqui no meu. Vontade boa e a saudade criança. Vai ter São João, mas cada qual na sua casa. Vontade boa e a saudade criança. Vai ter São João, mas cada qual na sua casa. E aí, gostaram da apresentação? Espero que tenham gostado. Vocês que estão curtindo através da Web Rádio Três Rios e do Facebook da Prefeitura, vão curtir agora. Ficaram com vontade de dançar forró? Porque eu fiquei. Você, Fatinha? Eu fiquei louca de saudade de dançar um forrozinho. Vocês de casa, vamos dançar um forrozinho? Vamos lá? E aí, como estão vocês? Vamos curtir nossa live, vamos compartilhar e vamos dançar de casa. A gente de cá e vocês de lá. Só não pode deixar de dançar. E agora vamos ter a banda da Aninha. Simbora, minha banda! Simbora, meu povo! Simbora! No meu coração, meu São João, meu São João.
São João. Venha São João, toda alegria no meu coração. Simbora, vamos todo mundo dançar, arrasta o pé. Quem tiver em casa, faça o sofá. Pega o seu pai, vamos forrozear. Explodiu meu coração, feito bomba no São João. Quando cruzei as mãos pelas suas costas nuas, vi estrelas no salão, no ar de balão, e os olhos de fogueira me queimando de paixão. Chão batido de chuvinha, só pra ver suas perninhas, suas perninhas grossas, dançar São João na roça. Roça de milho, roça, meu filho, roça sim, seu corpo em mim. Roça mulata, roça, batata, roça sim, seu corpo em mim. Roça de milho, roça, meu filho, roça sim, seu corpo em mim. Roça mulata, roça, batata, roça sim, seu corpo em mim. Explodiu meu coração, feito bomba no São João. Quando pisei as mãos pelas suas costas nuas, vi estrelas no salão, luar cheio de balão, e os olhos de fogueira me queimando de paixão. Chão batido de chuvinha, só pra ver tuas perninhas, perninhas grossas, dançar São João na roça. Roça de milho, roça, meu filho, roça sim, seu corpo em mim. Roça mulata, roça, batata, roça sim, seu corpo em mim. Roça de milho, roça, meu filho, roça sim, seu corpo em mim. Roça mulata, roça, batata, roça sim, seu corpo em mim. E agora, vocês que estão de casa, né? Os alunos do primeiro ano, fiquem bem ligadinhos, que agora nós vamos ter sorteio para vocês, viu? E é mesmo, Ana Paula? Que sorteio é esse? Vai ser o sorteio do Estoura Balões. Eita, criançada do primeiro ano, se prepare em casa. Presta atenção, que agora tem sorteio, tem brinde para você. Agora vale lembrar da regrinha, viu? Isso. Não vai vir buscar o sorteio aqui na escola agora. Os sorteios só serão entregues na segunda-feira, a partir da segunda-feira, certo? Os únicos que podem ser entregues hoje são os sorteios das cestas solidárias que vão ser realizados depois, daqui um pouquinho, viu? Isso então, mesmo. Então, fiquem ligadinhos. E agora nós vamos convidar as professoras do primeiro ano, Fátima Baracho e Fátima Alves, as fatinhas da Ana Cis. Eita, quem serão os sorteados? Quem serão as crianças? Vamos lá, pessoal, vamos lá, aguardar. Fátima, estoura o seu balão, Fátima. Ei, vamos ver quem foram os alunos sorteados. Será que é você que está assistindo agora? Vamos ver. Quem será o sortudo ou a sortuda? Fátima, dê uma ajudinha aqui. Abre aí, por favor. E vamos lá ver quem vai ganhar o brinde. Menino ou menina? E o primeiro aluno sorteado é Marcos Vinícius Santos de Medeiros, aluno da professora Fátima Baracho. E o segundo sorteado é um sortudo. De quem será, hein? De qual Fátima será?
Eduardo Messias de Azevedo Bezerra, aluno do primeiro ano matutino. O terceiro premiado é uma menina e é aluno de aluna de Fátima Alves. Emily Beatriz da Silva Costa, você foi sorteada com um brinde. Agora a professora Fatinha também vai fazer o estoura balão dela. Bora, Fatinha! Pô! Vamos Ajuda lá! Ajuda aí, Fatinha. Abra aí, por favor. Abra aí pra gente ver quem são os sortudos da vez. E o primeiro sortudo... Vamos lá. É aluno de Fátima Alves. É uma aluna. Maria das Vitórias de Souza Silva. Foi a próxima foi a outra sorteada. E a outra sorteada é Maria Eduarda Lauane dos Santos Silva, aluna da professora Fatinha. E o próximo é um menino da turma de Fátima Baracho, João Lucas Farias da Silva. Vamos a mais um Estoura Balão. Bora, Fátima! Vamos ver quem foram os sorteados da vez. Quem será? Cruze os dedinhos aí para ver quem é o sortudo ou a sortuda. É uma aluna novamente. A aluna é Iaritza Lohaine Rodrigues da Silva, aluna do primeiro ano da professora Fátima Alves. E a próxima, Clara Gabriele Machado Medeiros, aluno de Fátima Baracho. E agora é um sortudo, Luanderson Wallace da Silva Fagundes, aluno do primeiro ano da professora Fatinha. Vamos mais um estoura e mais um estoura. Mais um, bora, Fátima. Estoura os balões. Lembrando, crianças, que essa era uma brincadeira que muitas crianças gostavam de brincar no nosso arraiá, viu? Era uma das brincadeiras mais disputadas já do arraiá da Aninha. E foi uma aluna de Fátima Alves, Ariadne Vitória de Farias Santos. E a próxima sortuda é Lara Giovanni de Medeiros, aluno da professora Fatinha. A próxima também é uma menina, Isadora Medeiros dos Santos, aluna de Fátima Baracho. Vamos lá, Fátima, estoura mais. Tem mais brindes. Lembrando que nós estamos fazendo os brindes de primeiro ao quinto ano, certo? E depois nós vamos ter o sorteio das cestas solidárias. Quem será o próximo sortudo? O próximo sortudo é Natanael Carlos de Souza Azevedo, aluno da professora Fatinha. E a próxima, Ruth Sofia de Araújo Barros, da professora Fátima Alves. E o outro sortudo é Bernardo Gabriel Dias Bezerra, aluno da professora Fatinha. Mais um estoura aí, Bora, Fatinha. Fatinha. Quem estiver sendo sorteado, vá fazendo aí nos comentários, viu? Fazendo o seu comentário e dizendo quem foi que ganhou. Lembrando que quem estiver assistindo, curte, compartilha a nossa live. E o próximo sorteado, sorteada, Meilene Paola da Silva Carneiro, aluna da professora Fátima Alves. E a próxima, Alice Jordânia Santos Silva, aluna da professora Fátima
de Fátima Baracho. E a próxima sorteada é Ana L. Juliette Araújo dos Santos, aluna da professora Fatinha. Mais uma. Atenção, alunos do primeiro ano. Vamos ver quem foram os sorteados. Sortudos da vez. E o próximo é um sorteado. É o aluno Samuel Davi Campelo da Silva, aluno da professora Fatinha. E o próximo também é aluno de Fátima Baracho, Pablo Leonardo Lopes de Oliveira. E a próxima sorteada é Alessandra Gisele de Medeiros Silva, aluna da professora Fátima Alves. Agora vamos ao último balão. Preparem, crianças, pode ser você. Vamos aí preparar a torcida, hein, para ver quem é que vai ganhar. Vamos lá, vibrando. Vamos ver quem são os sortudos. Não querendo ganhar o brinde, não, parece. E a sorteada é Alice Bianca Andrade de Barros, aluna da professora Fátima Alves. O próximo é Ítalo Natan Dantas dos Santos, aluno de Fátima Baracho. E o próximo sorteado é Thalisson Juan de Medeiros, aluno da professora Fatinha. Lembrando aos sorteados que os prêmios estarão disponíveis nas escolas a partir de segunda-feira para você vir buscar. Convido o Tadeu para a gente fazer agora os sorteios das nossas cestas solidárias. É, em 25 anos da Ana Cis, da Aninha, uma escola que foi projetada e fundada para isso, para ser solidária, e em um momento de pandemia, a gente não poderia ser diferente, né, Caiara? Com certeza. Temos aqui algumas cestas que a gente vai sortear com os alunos do primeiro ao quinto ano. Convido aqui, Caiara, para me apoiar. Vamos lá. Isso. Vamos ver quem vamos será. Pegar a cestinha para o sorteio. Quem serão as famílias sorteadas, né, do primeiro ano? Lembrando a todos, né, pessoal, que a nossa live ela está sendo transmitida, né, pelo canal Web 3 Rios, né, pelo também do YouTube e pelo canal do Facebook da Prefeitura Municipal de Cruzeta. É, lembrando também as pessoas que forem sorteadas também nas cestas solidárias, que elas estarão disponíveis para vocês irem pegar a partir de segunda-feira aqui na escola. Estão gostando, pessoal, da nossa live? Ainda teremos ainda muitos sorteios com alunos do segundo ao quinto ano. Ainda teremos mais música para vocês dançarem. Peço também aos alunos, né, às famílias que estiverem assistindo a nossa live, que compartilhem, né, curtam. Que quem estiver, né, se caracterize, junino, tire uma foto, poste, marque a escola. Vamos aos sorteios. Vamos lá, Tadeu. Chegando, pessoal. As famílias que estiverem aí atentas, se preparem, né? Você pode ser o sorteado nesse momento. Vamos colocar aqui os nomes. Ok. Vou pedir alguém da plateia para puxar um papelzinho. Isso. Mostra aqui, professor Zé Beringo. Vamos lá. Quem foi o sorteado, né, foi o João Lucas Farias da Silva, aluno de Fátima Baracho.
certo? Foi contemplado com uma cesta solidária. Isso, teremos 6 cestas para o primeiro ano. A primeira, a segunda cesta. Carla, puxa um papelzinho aqui, por favor. Vamos lá. Quem foi o segundo sortudo com a cesta solidária? Mostra aí para a câmera, Carla. É da professora. É da professora Fátima Baracho. Ok, segundo sorteado. Mais um sorteado, o terceiro. Vou pedir aqui a cantora da nossa banda para puxar o terceiro papelzinho. Marco Eide Yang da Silva. Foi o aluno sorteado de Fatinha. É, faça favor. Segura a bandejinha. E é... E o próximo? Um aluno, Thales Juan de Medeiros, primeiro ano matutino da professora Fatinha. Foi o nosso terceiro sorteado com a cesta solidária. Lembrando que nós teremos 6 cestas para serem sorteadas, certo? Isso. Sorteamos 3, ainda faltam 3. Ainda falta mais uma cesta. Convida aqui a nossa garota das cestinhas para a gente fazer o quarto sorteio. Vamos lá, garotinho. Eu vou puxar agora um papel e vamos ver quem vai ser o sortudo. Na sequência, cai, ela puxa o outro. Logo puxando. Isso. É uma menina. Alessandra, Gisele de Medeiros Silva, primeiro ano vespertino da professora Fátima Alves. O próximo também é vespertino. Essa aqui é o quê, Carla? É a quinta sexta? Isso. O próximo sorteado foi Emily Beatriz da Silva Costa, aluna de Fátima Alves. Isso, e agora vamos ao nosso último sorteado do primeiro ano da sexta solidária. Chamamos a garota aqui da sexta. Lá, mexer os papéis. E... É uma menina. Letícia Renala Lauane Soares Marino. Primeiro ano vespertino da professora Fátima Alves. Então, foi a nossa sexta sorteada. E termina essa primeira rodada do sorteio dos kits e das cestas. Não é isso, Carla? Isso. 6 sorteados. Lembrando que vocês... devem vir à escola segunda-feira para buscar. Tanto os alunos do primeiro ano vão vir buscar os seus brindes, os alunos sorteados, quanto quem foi sorteado com as cestas solidárias também. A partir de segunda-feira, vir buscar aqui na escola. E agora, pessoal... vamos falar sobre as simpatias juninas, né? Cadê a minha amiga Kayala, minha amiga Ana Paula? Vamos falar um pouco das simpatias juninas. Quem é que nunca colocou o Santo Antônio de cabeça para baixo para arranjar um casamento na noite de Santo Antônio? Eita, Fatinha, quem é que nunca fez a simpatia da aliança, hein, para saber quantos anos faltava para casar? Quem foi que nunca tacou a faca no tronco da bananeira? Eita, e colocou aqueles papelzinhos debaixo da rede, com as letras do alfabeto, para saber o nome do marido. É isso aí, minha gente. É São João, é tradição, é simpatias, não é? Então, agora, nós convidamos os alunos do quinto ano, da professora Kayala, para apresentar as simpatias de São João. Simbora, bora, crianças!
Boa noite, meu povo. Boa noite. Vocês já estão com vontade de dançar um forrozinho, não já? Eu creio que já estão com saudade de forrozar. E quem não está com vontade de forrozar, mesmo que seja de forma virtual? E você, e o pessoal aí de casa, está curtindo nossa live, está compartilhando e está dançando com a família, posta foto, certo? Marca o Facebook da escola, o Facebook da prefeitura. Então, vamos lá? Vamos forropear? Lembrando que a nossa live é um patrocínio da Prefeitura Municipal de Cruzeta nas pessoas de Joaquim e Elismária, da Secretaria Municipal de Educação, Cultura e Esporte na pessoa de Maria Rosa, pais e familiares dos alunos da Escola Ana Cis, funcionários da Escola Ana Cis de Medeiros, Amadeu Santana, da loja Toque Final, da loja Francinete Variedades, do Shopping 10, da consultora da Natura Alzeni Monteiro, da Lulu Bombons, da Ceredoplast, do Lojão do Lar, da Medeiros Construção, da Água Siena e da Três Rios Web. E agora vamos ficar com a nossa banda, meu povo. Vamos lá, forrozinha! E nessa brincadeira acender a chama da nossa paixão. Vai ser alegria até amanhecer o dia. Chuvinha e balão, ganhar seu coração é tudo que eu queria. Taquei a faca no tronco da bananeira, catei você, eu pulei tanta fogueira. Bacia d'água, eu gostei da brincadeira. Meu amor, dei a faca no tronco da bananeira. Até você, eu pulei tanta fogueira. Bacia d'água, eu gostei da brincadeira. Santo Antônio me ajudou. E nessa brincadeira acender a chama da nossa paixão. Vai ser alegria até amanhecer o dia. Chuvinha e balão, ganha seu coração, é tudo que eu queria. Taquei a faca no tronco da bananeira, pra ter você eu pulei tanta fogueira. Bacia d'água, eu gostei da brincadeira. Meu amor, taquei a faca no tronco da bananeira, pra ter você eu pulei tanta fogueira. Bacia d'água, eu gostei da brincadeira. Santo Antônio me ajudou. Eram de fé. Quantos elementos amam aquela mulher? Quantos homens eram inverno, outros verão. Outonos caindo seco no solo da minha mão. Gemerão entre cabeças apontado o esporão. Afolhado não me toque o medo da solidão. Veneno meu companheiro, desatado cantador. E desemboca no primeiro açude do meu amor. É quando pensa, acorde a cabeleira, a trança toda vermelha. O olho cego vagueia procurando por um. Quando pensa, acorde a cabeleira,
um olho cego vagueia procurando por um. Quem tá em casa, vamos forrozinhar no forró da minha. Faz o sofá. Mas que nem o casal aqui, ó. Dançando, dançando, de casa. Quantos aqui ouvem os olhos de fé? Quantos elementos amam aquela mulher? Quantos homens eram inverno, outros verão? Outonos caindo seco no solo da minha mão. Gemerão entre cabeças apontado o esporão. A folha do não me toque e o medo da solidão. Veneno meu companheiro, desatado cantador. E desemboca no primeiro açude do meu amor. É quando o tempo sacode a cabeleira, a trança toda vermelha. O olho cego vagueia procurando por um. Sacode a cabeleira, a trança toda vermelha. O olho cego vagueia procurando por um. É quando o vento sacode a cabeleira, a trança toda vermelha. O olho cego vagueia procurando por um. E aí, vamos continuar nossas brincadeiras virtuais, lembrando que essas brincadeiras sempre aconteciam de forma presencial no Arraiá da Aninha. E vocês mesmos de casa estão brincando, tá certo? O nome de vocês está dentro dessas latinhas. E agora nós vamos ter o tira o alvo ou derruba latas. Com que série mesmo, hein? O segundo ano, tia Kayala. Eita, vamos lá, pessoal. Cadê as professoras? Tia Luana, tia Ediane, tia Fátima Alves. Então, vamos realizar a brincadeira. E os alunos do segundo ano têm que fazer o quê, tia Kayala, em casa? Ah! Ó, vocês vão ficar de olho aí, prestando atenção, porque a brincadeira, vocês fazem parte dela virtual. As professoras vão fazer a brincadeira da lata. Então, crianças do segundo ano, cruza o dedinho e vamos lá, professoras. Vamos ver quem são os alunos sorteados. Eita, vamos ver agora quem são os sortudos que estavam dentro das latas. Bora, Luana. Mais uma vez. Oh! Pronto, pega outra lata, né, tia Fátima? Vamos ver agora quem foram os sortudos, Fatinha. Vamos lá. Vamos lá ver quem foi o sortudo. Lembrando que tem quem está concorrendo é os alunos, as crianças dos três segundo ano, tá certo? Isso mesmo, da professora Fátima Alves, Ediana e Luana. Vamos ao primeiro sortudo, é da professora Luana. Murilo Leonardo Nascimento de Araújo. Vamos ao segundo aluno sorteado, vamos lá, de quem será? Da professora Ediana, João Gabriel da Silva Brito. E o próximo também é da professora Ediana. David José de Medeiros Santos. E o próximo aluno é da professora Luana, Pedro Lucas Silva Santos. Agora saiu mais uma menina da professora Luana, Ana Clara Araújo Soares. E agora, mais uma aluna da professora Luana,
Riane Gabriele da Silva Nascimento. Agora vamos ver os próximos contemplados. Agora o próximo é da professora Ediana. Davi Lucas da Silva. Tem mais, Fátima Alves? Tem mais sortudos. E o próximo é da professora Luana. Ludmila Lafayette Rodrigues Batista. O próximo é da professora Fátima Alves. Tainá Júlia Macedo da Silva. E o outro aluno também, uma menininha da professora Fátima Alves também. Eloá Silva Souza. O próximo é uma menina da professora Diana. Júlia Sofia de Araújo Cavalcante. E a última aluna contemplada é da professora Luana Esther Gabriele Silva de Araújo. Lembrando aos alunos do segundo ano, que foram contemplados com os brindes, que eles estarão disponíveis aqui na escola a partir de segunda-feira. Agora chega para cá, nosso gestor. Vamos fazer o sorteio das cestas solidárias para as famílias do segundo ano. Continue ligadinhos na nossa live. Curte, comente e compartilhe. É isso aí, Fatinha. Eu vou convidar as professoras também do segundo ano agora para a gente sortear 6 cestas. Não são básicas, né? São cestinhas. Cestas solidárias. Eu convido agora a professora Luana para sortear a primeira cesta. Vamos lá, Luana. A criançada que está em casa, os pais, mãe... Eita, vamos lá, tio Luana está na torcida. Diga aí, tia Luana. Quem é a criança? Pedro Lucas Lopes de Oliveira, da turma de tia Diana. Eita, da turma de tia Diana. Segundo ano é Diana Matutino, primeiro sorteado. O segundo sorteado aqui é Diana, vamos lá. Quem será? Um menino ou a menina e de qual professora? Professora Fátima Alves, segundo ano é Diana. Vamos lá, Luana. Tia Diana. Segundo ano, Clara Giovana Santos Silva. Eita, aluno da professora Fátima Alves. Isso, e vamos agora para o terceiro sorteio da cesta solidária. Quem será, Fátima? Pedro Lucas Silva Santos, tia Luana. Eita, aluno de tia Luana. Pronto, Luana já tem 2 alunos, é Diana 1. Vamos lá, agora o quarto sorteado. Quem será? Isso. Vamos separe lá. Separe da cestinha para não misturar. Quarto Vamos sorteado, lá, quem é? Quem será? Eita, aluna de tia. É aluno, é um menino, aluno de tia Ediana. Edne Belmiro Germano da Silva. Eita, Edne. Faturou uma cestinha solidária. Isso. E agora é o quinto, não é isso, Fatinha? É o para quinto sorteio. Quinto sorteio da quinta cesta. Aqui, professora Ediana. Puxe um papelzinho. Quem será? Vamos lá, tia Diana. É aluno de quem? De Fátima Alves, Bruna Carla da Silva de Oliveira. Isso, e agora o sexto. A nossa última sexta. Sexta do será segundo que ano. Vai tirar? É, será faça que aí em casa, força, prazer. Cruza os dedinhos. Vamos lá, sexto e último sorteio da cesta solidária. É aluno da professora Fátima Alves, Maxwell da Silva Martins de Lima. E é isso então, aí. Então, parabéns a Lembrando todos Lembrando que a gente entrega a partir de segunda-feira, não é, Fátima? Isso, segunda-feira na escola, tá isso, certo? Isso, 8 horas, depois 8 horas, né, que a gente tá aqui já. Isso mesmo. E vamos lá, seguir de live. Então, vamos lá. Cadê a minha amiga Ana Paula? E aí, estão gostando da nossa live? Ana Paula. Estão forropeando, a família está reunida assistindo nossa live. Então vamos lá. E aí, Ana Paula, o que é que vai ter agora, amiga? Agora, o pessoal de casa vai ter que vir comprar no delivery da Aninha. Eita, né? Tia Ana Paula, é verdade. E vamos agora apresentar a nossa banda. Eita, simbora, minha banda. Embora. Essa menina tá, essa menina é, essa menina tá. Só o filé, esse menino tá, esse menino é, esse menino tá. Só o filé. Essa
essa menina tá, essa menina é, essa menina tá, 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 só o filé. Esse menino tá, esse menino é, esse menino tá, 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 só o filé. Menina, você é a oitava maravilha. Se Deus ajudar, você é o pai da sua filha. Menina, você é a oitava maravilha. Se Deus ajudar, você é o pai da sua filha. Essa menina tá, essa menina é, essa menina tá, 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 só o filé. Esse menino tá, esse menino é, esse menino tá, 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 só o filé. Se um dia me perder, menina, a coisa fica preta. Você é um filé do lado que o boi não deita. Se um dia me perder, menina, a coisa fica preta. Você é um filé do lado que o boi não deita. Essa menina tá, essa menina é, essa menina tá, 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 só o filé. Esse menino tá, esse menino é, esse menino tá, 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 só o filé. Você é um filé, por isso eu vou lhe prometer. Se minha mulher deixar, um dia eu caso com você. Você é um filé, por isso eu vou lhe prometer. Se minha mulher deixar, um dia eu caso com você. Essa menina tá, essa menina é, essa menina tá, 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 só o filé. Esse menino tá, esse menino é, esse menino tá, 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 só um filé. Essa menina tá, essa menina é, essa menina tá, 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 só o filé. Esse menino tá, esse menino é, esse menino tá, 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 só o filé. Essa menina, você é a oitava maravilha. Se Deus ajudar, você é o pai da sua filha. Menina, você é a oitava maravilha. Se Deus ajudar, você é o pai da sua filha. Essa menina tá, essa menina é, essa menina tá, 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 só um filé. Esse menino tá, esse menino é, esse menino tá, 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 só um filé. Se um dia lhe perder, menina, a coisa fica preta. Você é um filé do lado que o boi não deita. Se um dia lhe perder, menina, a coisa fica preta. Você é um filé do lado que o boi não deita. Essa menina tá, essa menina é, essa menina tá, só o filé. Esse menino tá, esse menino é, esse menino tá, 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 só o filé. Você é um filé, por isso eu vou lhe prometer. Se minha mulher deixar, um dia eu caso com você. Você é um filé, por isso eu vou lhe prometer. Se minha mulher deixar, um dia eu caso com você. Essa menina tá, essa menina é, essa menina tá, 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 só o filé. Menina tá, esse menino é, essa galera tá, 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 só o filé. Vamos embora, forrozear! A fogueira tá queimando em homenagem a São João. O forró já começou, vamos gente rapar pé nesse salão. A fogueira tá queimando em homenagem a São João. O forró já começou, vamos gente rapar pé nesse salão. Dança Joaquim com Zabé, Luiz com Yaya, dança Janjão com Raquel e eu com Sinha. Traz a cachaça, mané, que eu quero ver baia voar. Traz a cachaça, mané, que eu quero ver baia voar. Dança Joaquim. Queira tá queimando em homenagem a São João.
Tatinha, eu tô sabendo que agora vai ter outra brincadeira. Vai sim, tia Kayla, porque o nosso arraiá não pode parar. E as tradições do arraiá da Aninha não podem se acabar também, tá certo? Então, as crianças do terceiro ano vão ficar ligadinhas. Agora vamos chamar as professoras queridas do terceiro ano. É verdade, tia Kayla. Vamos lá. Vamos chamar quem? Vamos lá. Tia Edna. E tia Ana Cristina. E tia Marisa Simone. Então, elas vão realizar a tradicional brincadeira da pescaria, tá certo? Eita, essa brincadeira é tradicional do São João, viu? Tradicional, é a cara do arraiá da Aninha. E vamos ver quem são os sortudos do terceiro ano. Vamos lá, pesca, professora! Eita, pescou o primeiro peixe. Vamos olhar, tia Simone. Vamos ver quem são os peixinhos do terceiro ano. O primeiro peixe que foi pescado pela tia Ana Cristina. Quem será as crianças contempladas? Será que é de tia Ana Cristina? Será que é de tia Edna? Será que é de Marisa Simone? Vamos lá, tia Edna. Alô, eita, alunos do terceiro ano. O primeiro aluno contemplado é da professora Edna. Yasmin Cecília Félix Acioli de Oliveira. O segundo contemplado também é da professora Edna. Isaac Gabriel Santos Silva. O terceiro contemplado... também da professora Edna, Maria Cecília da Silva Melo. O próximo, né, também sorteado, é da professora Edna, Lauane Rafaele Rodrigues de Araújo. O próximo também é da professora Edna, Maria Clara Ribeiro de Oliveira. Tia Fatinha, quem é? O próximo é da professora Edna, Humberto Henrique Silva de Medeiros. A próxima é Maria Isabela Conceição dos Santos Silva, da professora Edna. Eita, os alunos da professora Edna estão com sorte, mas ainda tem outro peixinho, viu? Ainda tem mais alunos. E outra aluna da professora Edna, Miriam Cibele de Oliveira Silva. E o próximo foi Lionel Messi dos Santos Bezerra. O próximo é aluno de tia Ana Cristina, Davi Alisson Beckman Oliveira, da tia Ana Cristina. O próximo é de Marisa Simone, Daniela Beatriz Medeiros dos Santos, foi a contemplada. O próximo da tia Ana Cristina novamente, Ana Clara de Araújo Silva. O próximo de tia Edna, Alessia Lara Costa da Silva. Mais um aluno de tia Ana Cristina, Ana Júlia do Nascimento Santos. Mais um aluno da professora Marisa, Rayara Nayane de Oliveira Melo Garcia. Agora, mais um aluno da professora Edna, Monalisa Micaele Lopes de Medeiros. Mais um aluno de Edna, Eloá Nathalie Lopes Pereira. Eita, então, lembrando que segunda-feira as crianças vêm à escola pegar os brindes, pegar as cestas, tá certo? Então, vamos lá. O que é que nós temos na sequência agora, tia Kayla? Agora nós temos o sorteio das nossas cestas solidárias. Eita, tá esquecendo. Cadê o nosso gestor, Tadeu? Vamos fazer o sorteio, Tadeu. Olá, voltei de novo. Eita. Vamos fazer o seguinte. Eu vou passar a cestinha e cada um de vocês vai sortear um papelzinho. Certo. Tá bom? Lembrando que também serão 6 cestas para o terceiro Isso. ano. Cada ano tem direito a 6 cestas solidárias. Vamos lá. Começa aqui por Fatinha, nossa apresentadora. Puxa aqui o primeiro os olhos, sorteio. Né? Vamos lá. Ok, primeiro sorteio. Eita, o primeiro foi sorteado, foi da professora Ana Cristina. Davi Alisson Beckman Oliveira. Tá com sorte, viu? Arrasou, Davi. Eita, o segundo vamos ver aluno. Quem é o segundo sorteado? Da professora Marisa
Pedro Miguel Pereira da Silva. Isso, ganhou uma cesta solidária. Terceira cesta. A terceira cesta da professora Edna Eloá Nathalie Lopes Pereira. Isso, e vamos de cesta. Quarta cesta. A quarta cesta da professora Edna Lauane Rafaele Rodrigues de Araújo. Ok, mais uma cesta. Quinta cesta já. A quinta cesta, vamos lá. Vamos lá. Quinta cesta, Ana Cristina vai puxar. E a professora Edna puxa a sexta cesta. Eita, da professora Marisa. O William Luiz Gomes de Medeiros. Tá, e o William levou a quinta cesta, não é isso? Agora a última cesta. Vamos cruzar os dedinhos de quem será o aluno do terceiro ano contemplado. Quem foi a criança? Eita, da professora Ana Cristina. Maria Clara da Silva Alves. Então, boa sorte aos contemplados. E fechamos certo? Mais um bloco do sorteio de cestas e brindes. Cestas e brindes. E agora, vamos cadê a minha banda? Vamos só ropear, minha banda? Vamos lá? Com vocês, Forró da Aninha. Eita, que agora a gente vai dançar o São João. Vamos forrosear. Eu esse ano vou me embora pro sertão, pra dançar pelo São João, farrear com mais de mil. Ver os velhotes atirar de granadeirinha, moçada no terreiro tira fogo sem fuzil. Esse ano vou me embora pro sertão, pra dançar pelo São João, farrear com mais de mil. Ver os velhotes atirar de granadeirinha, moçada no terreiro tira fogo sem fuzil. A meninada brinca de ané, pamonha e café, sempre na mesa. E as moreninhas pra servir com alegria, quando for no outro dia tem buchada com certeza. Vou me embora pro sertão, pra dançar pelo São João, farrear com mais de mil. Ver os velhotes atirar de granadeirinha, moçada no terreiro tira fogo sem fuzil. Eu esse ano vou me embora pro sertão, pra dançar pelo São João, farrear com mais de mil. Ver os velhotes atirar de granadeirinha, moçada no terreiro tira fogo sem fuzil. A meninada brinca de ané, pamonha e café, sempre na mesa. E as moreninhas pra servir com alegria, quando for no outro dia tem buchada com certeza. Embora, pessoal! Vamos para mais um sorteio, Ana Paula? Agora, nós vamos fazer o sorteio dos alunos do quarto ano. Atenção, garotada do quarto ano! Chegou a vez de vocês! Vamos chamar as professoras do quarto ano. Quem é, tia Ana Paula? É Neide e Marisa Simone. E aí, meninas, vamos brincar, vamos sortear, olha, tem mais parando. Brindes. Bora, tia Neide, vamos aí vamos furar o balão dessa balão. Turma. Ver quem é o sortudo, a sortuda. Ei! Atenção, garotada do quarto abre ano. Aí. Lembrando que a nossa live está sendo transmitida pela Web 3 Rios, pelo YouTube também da TV 3 Rios e do canal do Facebook da Prefeitura Municipal de Cruzeta. E o primeiro sortudo é do quarto ano, da professora Neide e Udi, o Edson Medeiros de Azevedo Vital. E o próximo é da professora Marisa, Paula Fernanda Silva Souza. E o próximo é Enzo Gabriel Medeiros de Góis. O próximo aluno é da professora Neide. O próximo é da professora Marisa. Renan Batista da Silva. Vamos ver quem é o próximo sortudo. Outro menino. Menino, só tem menino nessa turma, é? José Geraldo Veras Dantas.
aluno da professora Neide. Eu acho que apareceu as meninas, Ana Paula. Jennifer Rayane Silva Araújo, da professora Eneide. Lembrando que a turma de tia Eneide é duas turmas, viu, gente? Agora, saiu outra menina, até que enfim, as meninas agora tomando conta. Luana Fabrícia Santos de Araújo, aluna da professora Eneide. Mais uma aluna da professora Eneide, Juliane Beatriz Pereira Souza. O próximo é Bruno Igor Silva de Oliveira, aluno da professora Eneide. Agora vai para mais um História Balão. Vamos lá, Marisa. Simone. Eita, Simone. Vamos ver quem foram os sortudos. Atenção, crianças. Tira, abra aí, ajuda aí, Simone. Lembrando que nossa live tem o patrocínio da Prefeitura Municipal de Cruzeta, nas pessoas de Joaquim e Elismária, da Secretaria Municipal de Educação, Cultura e Esporte, na pessoa de Maria Rosa, pais e familiares e alunos da escola, do funcionário Amadeu Santana, da loja Toque Final e Francinete Variedades. Quem é o próximo sorteado, tia Kayala? É da professora Eneide, Samuel Azaf de Medeiros Araújo. Pessoal, lembrando que os nomes eles foram todos misturados, certo? Entre todas as turmas do quarto ano, as três turmas. Lembrando que a professora Eneide ela tem duas turmas. E o próximo sorteado é Samuel Aquiles Góes Diniz, da professora Eneide. O próximo é da professora Marisa, Francisco Ícaro Araújo Dantas. E o próximo é Arthur Messias de Araújo Pinto, da professora Eneide. O próximo também é da professora Eneide, José Caio Lopes da Silva. E o próximo agora é uma menina, Ana Letícia Medeiros Dantas, da professora Eneide. O próximo é da professora Marisa, João Victor da Silva. E a próxima é uma menina, Isabela Kirbelli de Almeida Assunção, da professora Eneide. Simbora, Tadeu. Tem mais cestas aí para ser sorteada? Tem sim, Kayala. Mais seis cestas solidárias. Agora vai ser as crianças do quarto ano. Vou pedir aqui a nossa apresentadora Ana Paula puxar um papel do quarto ano. Primeira cesta solidária. Vamos lá ver quem é o sorteado. Marisa. O sorteado é João Moisés de Araújo Freire, da turma de Marisa Simone. Lembrando que o sorteio das cestas também são dos três quarto anos, viu, gente? O próximo agora é João Vitor Araújo de Lima, da turma de Marisa Simone. É, Ana Paula, surgiu aqui uma situação. É, se uma criança for sorteada duas vezes, então ela vai dar a oportunidade para uma outra criança, tá bom? Certo. Se acontecer de ser sorteada mais de uma vez, ela dará a oportunidade para uma outra criança. Vamos lá. Segundo sorteado foi quem, Marisa? Bom, João Vitor já foi contemplado, então a gente vai fazer um novo sorteio para uma nova criança, tá bom? Eu já tirei o papel aqui, Tadeu. Aqui, segunda cesta. Isala Conceição da Silva Azevedo. Isso. Aluno da professora Marisa. É Isala, né? Isala. Terceira cesta e quarta. Peguei. Mais um que já foi sorteado. Mais um que já foi sorteado. Então, permanece na terceira cesta. O próximo é agora Beatriz Natane dos Santos Cruz, aluna da professora Eneide. Vamos lá, Marisa, mais um. Quarta cesta. É Vanderberg Felipe Souza Alves da Silva, aluno da professora Marisa.
Pronto, mais uma sexta sorteada, quarta sexta. Já vamos para a quinta sexta, não é isso, Tadeu? A sexta. A quinta sexta, viu, gente? Miquelison Miguel Fernandes de Medeiros, aluno da professora Marisa. E a última sexta? Marisa Simone, puxa um papel. Vamos lá, sexta e última. Aluna da professora Marisa Gislaine Kelly Azevedo dos Santos. Ok, então a gente fecha mais um bloco de sorteio de brindes e sexta. E vamos de forró de Aninha, não é isso, Ana Paula? É isso, gente. Vamos forrosar, que não tem nada melhor, hein? No mês de julho, entrando ainda, comemorando São João e São Pedro. Sonhei que estava em busca do santo pagode russo, o ato com essa cor. Ontem sonhei que estava em busca do santo pagode russo, a boate com essa cor. Parecia até um frevo naquele vai e não vai. Parecia até um frevo naquele cai e não cai. Parecia até um frevo naquele vai e não vai. Parecia até um frevo naquele cai e não cai. Vem cá, coça, que coça, coça agora. Canta saco, coça, que foi o saco fora. Vem cá, coça, que coça, coça agora. Dança do cansado, ninguém tem o saco. Segura! Sonhei que estava em busca dançando pagode russo na boate com essa cor. Eu sonhei que estava em busca dançando pagode russo na boate com essa cor. Parecia até um frevo naquele vai e não vai. Parecia até um frevo naquele cai e não cai. Parecia até um frevo naquele vai e não vai. Parecia até um frevo naquele cai e não cai. Vem cá, coça, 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 coça agora. Tá dançando, coça, ninguém fica o saco. Vem cá, coça, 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 coça agora. Tá dançando, coça, ninguém fica o saco. Alô, Fatinha, alô, Escola Anacígio Medeiros, é a live 2021, a escola está de parabéns, a gestão está de parabéns, e aí, Fatinho, como estão os nossos amigos, os nossos professores? É nós aqui e você de casa. Isso mesmo, Zé Maria, agora vamos apresentar uma brincadeira do quinto ano. Que brincadeira é, Zé Maria? Vamos apresentar a brincadeira Tira o Alvo com as crianças do quinto ano. Então, queremos convidar as professoras Kayala e Ana Paula para coordenar a brincadeira. Vamos lá! Sejam bem-vindas, professoras! E as crianças do quinto ano devem ficar como? As crianças do quinto ano em casa? É nós aqui e vocês de casa. Cruza os dedinhos! Tia Ana Paula pega uma latinha e tia Kayala outra. Vamos lá! É isso aí, Fatinha. E aí, quem será contemplada? Aí, crianças, quem que... foi que tirou? Quem será? Quem será? Vamos lá, quem foi que tirou ela? Vamos apresentar.
Vamos lá, quem foi? Quem foi? Foi Ana Heloísa Lima da Silva. Caiala. Aluno de quem, tio Zé Maria? De tia Caiala. Tia Caiala. Então vamos lá, o outro aluno de tia Caiala também. É uma menina, Maria Júlia dos Santos Araújo. Lembrando que tia Caiala tem duas turminhas de quinto ano, viu? E o próximo foi Guilherme Victor Medeiros de Araújo, de tia Caiala. Eita. Turma Vespertino. Vamos ver aqui o próximo. Então, o próximo é aluno de tia Ana Paula, Aleph Vinícius Santos Mateus. E o próximo foi José Francisco Medeiros de Araújo, da professora Ana Paula. E agora tem uma menina da professora Caiala, Jamile Graziele Sabino da Silva. E o próximo foi Arthur Vinícius de Azevedo Medeiros, e ele é da professora Caiala. E o próximo, quem será? Uma menina da professora Caiala, Pablícia Kelly Rodrigues da Silva. E o próximo foi Manuel Guilherme da Silva Brasil, e ele é da professora Caiala. E o próximo é um menino da professora Caiala, Carlos Eduardo Pereira Dantas. E o próximo foi João Emanuel da Silva Araújo, da professora Caiala. Outro aluno da professora Caiala, Ivonário de Oliveira Dantas Júnior. E o próximo foi Everton Miguel, da Conceição Oliveira, da professora Ana Paula. Eita! Outra aluna da tia Ana Paula. Quem será? Maria Rita de Araújo Oliveira. E o próximo foi José Francisco Medeiros de Araújo, da professora Ana Paula. E agora, o último aluno, não é isso, tia Caiala? Isso. E aluno da professora Caiala, Arthur Vinícius de Azevedo Medeiros. Agora vamos chamar o nosso gestor, né, Tadeu, para o sorteio das cestas dos alunos isso do quinto aí, ano. E a live 2021 da Ana Assis é nós aqui e vocês de casa. Mas a tradição não pode acabar, não é, Zé Maria? Não pode parar. E o nosso gestor vai fazer aqui o sorteio das nossas cestas solidárias. Então, cruza os dedinhos, crianças do quinto ano. Quem será? É ele ou ela? Ok, vamos de mais sorteio aí, mais seis cestas aqui. Quem será? Último sorteio, né? Último sorteio. Último sorteio. Cestas. Vamos aí cruzar o dedo, fazer energia positiva. Vamos lá, tia Fatinha, tira o primeiro. Seis crianças do quinto ano serão contempladas com a nossa cesta solidária. Quem será? Quem será? A primeira, Fatinha. É homem ou mulher? Fecha os olhos. Fatinha, fecha os olhos. Isso, primeira criança. O primeiro aluno do quinto ano foi Samuel Batista de Araújo Barros. Aqui, segunda cesta. Ele é da professora Caiala, primeira cesta do quinto ano. Caiala, vem segunda aqui. Segunda cesta solidária. Kívia Jasmin Silva Azevedo. Ele é da professora Caiala. Terceira cesta. Caiala acaba de puxar aqui a terceira cesta solidária. A professora Polivalente. É cantora, apresentadora, é tudo um pouco. Dubladora. Jogadora. Miguel Araújo de Souza. Professora Caiala. Mais um. Mais um? Já vai quanto, Fatinha, aí? Para o... Vamos contar? Quarto, não é isso? Vamos quarto para a quarta agora. Sexta. José. Howard. Victory. Gomes da Silva. Professora Caiala. Só dá a Caiala aqui. E o último... Eu nem tô bem. Deixa eu puxar o outro, pra dizer que não foi arrumadinho. Vamos lá, Zé Maria, puxa aí. Vambora. Puxou. Epa. O quinto, e o último vai ser... Maria Heloísa Pereira da Silva, aluna da professora Caiala. São Fatinha, duas turmas, viu, pessoal? Puxa aqui o último, vou balançar bem, Fatinha. Vai lá, Fatinha, puxa. Balançando, puxa aí. Ok, sexta e última sexta. Bruna Graziele Souza de Araújo, da professora Ana Paula. E aí, Fatinha?
É isso aí, fechamos agora. Gente, olhe, fique todo mundo ligadinho. Agora nós vamos chamar a nossa banda da Aninha novamente para forropiar. E depois nós temos um casamento arretado de bom. Sabe por quê? É um casamento virtual. Então continue ligadinho na nossa live e vamos curtir esse casamento virtual. Vamos lá? Simbora, minha banda! Simbora, banda! Vamos todo mundo dançar aquele forrozinho. Já vem montado em seu alazão, chapéu de couro, laço na mão, seu belo charme me faz cantar. Do rosto um grande lutador, que trabalha com calor, com toda a dedicação. Oh, meu vaqueiro, meu peão, conquistou meu coração na pista da paixão e valeu. Está forró vaquejada, qualquer lugar eu vou seguindo meu peão. Seu sorte forte, sua cor, vaqueiro, eu quero teu calor, em teus braços quero estar. Oh, meu vaqueiro, meu peão, conquistou meu coração na pista da paixão e valeu, boi. Da paixão e valeu, boi. Teu amor, valeu, boi. Teu calor, valeu, boi. Ter você, valeu, boi. Meu vaqueiro. Teu amor, valeu, boi. Teu calor, valeu, boi. Ter você, valeu, boi. Meu vaqueiro. Chapéu de couro, laço na mão, teu belo charme me faz cantar. No rosto um grande lutador, que trabalha com calor, com toda dedicação. Oh, meu vaqueiro, meu peão, conquistou meu coração na pista da paixão e valeu, boi. Paixão e valeu, boi. Estou sempre onde ele está, forró vaquejada, qualquer lugar, eu vou seguindo o meu peão. Seus braços fortes, sua cor, só queria, eu quero teu calor, em teus braços quero estar. Valeu, boi. Oh, meu vaqueiro, meu peão, conquistou meu coração na pista da paixão e valeu, boi. Teu amor, valeu, boi. Teu calor, valeu, boi. Ter você, valeu, boi. Meu vaqueiro. Teu amor, valeu, boi. Teu calor, valeu, boi. Ter você, valeu, boi. Meu vaqueiro. E agora,
E agora, Fatinha, estamos chegando ao final da nossa live. Mas nós ainda teremos muita coisa ainda. Nós teremos agora o nosso casamento virtual. É, galera, vai ser um casamento virtual, um casamento bem diferente, tá certo? Nós estamos na época de pandemia que a gente começou agora esse tal de virtual, né, Faltinha? É aula virtual, é live, esse momento tecnológico. Então, nós também não poderíamos deixar de ter um casamento diferente. De jeito nenhum, Kaela, porque o casamento é uma tradição das festas juninas. Só que o nosso casamento, o casamento do Arraiá da Aninha, vai ser virtual. Então, vamos lá, pessoal. Vocês de lá e nós de cá. Simbora. Pessoal, vamos curtir esse casamento nesse ambiente virtual. Não sei se estou falando direito, pois tive que me reinventar. Pois agora tudo que faço é através de celular. Mas bicho, que eu já ia me esquecendo, mas preciso me apresentar. Eu sou Dorgival Júnior, o diretor desse arraiá, pai da senhora Aninha, que hoje tá doidinha para se casar. Nós não podemos fazer festa, pro modo não aglomerar. Então, criaram essa moda de casamento virtual. Verdade, compadre Dorgival, vamos logo esclarecer. Casamento virtual nunca vi acontecer. Sou Fátima de Edilson, mãe do gestor Areu, que tá doidinho pra casar. Deixa de bestagem, mulher. O mundo tá todo mudado. Nós não podemos ficar pra trás. Igual a burro empancado. Nosso fim já está organizado. Toca esse negócio pra frente, que nós já está muito atrasado. Fique tranquilo, meu pai, que de casa não precisamos sair. Tudo o que precisamos fazer é clicar aqui, através dessa tela. O povo vai chegar. Por isso é que se chama casamento virtual. Vou começar chamando minha amada Aninha, que do jeito que é fubicada, deve estar doidinha pra esse tá de casamento na telinha. Aninha, venha pra cá, mulher, que eu tô doido pra me casar. De celular. E que de seu Tadeu, será que dá certo nós casar? Sou a Aninha, a bonita, a mais bela desse lugar. Tô aqui, menina Aninha, só farto os convidados clicar para o casamento começar. Deixa as câmeras ligadas, espere quando eu chamar. Fale um de cada vez para não atrapalhar. Os gestores estão presentes? Vamos os pares formar? Sim, seu Tadeu, eu sou Vaneide, que acabei de me conectar. É isso mesmo, minha gente, precisamos nos ajudar. Nós não é muito desse tempo, mas precisamos nos adaptar. Por amor à nossa escola tecnologia utilizar. Desculpe, minha gente, só consegui entrar agora. A internet estava caindo, achei que ia ficar de fora. Essas novidades são boas, mas a gente demora. Sou Eneide, a madrinha de Aninha, que cheguei bem na hora. Seja bem-vinda, Eneide. Ainda não pude me apresentar. Sou Celeide Diniz, a idealizadora desse arraiá. Sou meio coisada na internet, o computador não sei usar. Mas foi o danado do meu afilhado que me ensinou a ligar. Dando todos presentes para o casamento começar, ele é diferente, mas preciso perguntar. É de livre e espontânea vontade que vocês querem se casar? Mesmo de maneira virtual? É de muita boa vontade, seu Tadeu, que nós dois quer casar. A minha e eu nos amamos e juntos queremos ficar. Por isso nos apressamos pro modo casamento apresentar. Evitamos esse tipo de casório antes dessa pandemia acabar. É
isso mesmo, seu Tadeu. Queremos casar sim. Eu fui feita pra ele, ele foi feito pra mim. Ande logo, nos abençoe, antes da neve cair. O povo está lá em casa, esperando para se alimentar. No delivery da Aninha, vós me seja, pode pegar. Pois bem, Deus abençoe a todos que estão a nos acompanhar. Conectado na rede social através do celular. Parabéns aos anacisenses que souberam se reinventar. Que casamento caipira acabaram de adaptar. Resgatando um pouco a cultura viva da história desse arraiar. Vamos agora, minha gente, o arraiar da minha finalizar. Pedindo as bênçãos de Deus para o povo desse arraiar. A você que está em casa, um abraço virtual! Saudade nós sentimos de vocês, crianças, nesse arraiar, na praça de eventos, fazendo aquele lindo arraiar. Que saudades nós sentimos daquela energia de vocês nos ensaios na escola. Próximo ano, se Deus quiser, nós estaremos ao vivo. Convidamos agora o diretor Tadeu para fazer as suas considerações finais. Não perca, nós ainda teremos a nossa apresentação final. Bom, gente, chegamos mais ao final da nossa live, né? Acredito que foi um sucesso, mesmo para a gente. Eu não vou falar de dificuldades, tem. Mas eu quero agradecer a Deus por estarmos aqui, vivos, com saúde, fazendo essa live para vocês. É uma alegria muito grande da gente ter feito, ter participado. Espero que vocês de casa aí na telinha tenham gostado, né, de tudo que a gente apresentou aqui. Fico muito satisfeito, né, de ter chegado a esse momento. Mas é hora da despedida. Vou fazer as minhas considerações e, em seguida, a gente vai fazer a nossa despedida. Quero agradecer a Deus. Em segundo lugar, a todos que ajudaram e contribuíram para essa live. Prefeitura Municipal de Cruzeta, aí na pessoa do prefeito Joaquim e Elismária. Secretaria Municipal de Educação, da nossa secretária Maria Rosa. Pais, familiares, alunos e responsáveis. Agradeço também a todos os funcionários da Escola Anacis de Medeiros. Todos, a todos eles, que trabalharam de forma presencial ou não, enfim. Essa live só foi possível com a participação de todo mundo. Agradeço também aqui aos nossos colaboradores, Amadeu Santana, Toque Final, Francinete Variedades,
Shopping 10, consultora da Natura, Alzeni Monteiro, né, Lulu Bombons, Seridoplast, Lojão do Lar, Medeiros Construção, Água Siena, e aqui o nosso amigo que fez a transmissão junto com o John Lennon, Ivonilda, da Três Rios Web, né, e Diogen, juntamente com o Nilson, pessoal da parte técnica. E Paulo César, que decorou esse cenário juntamente com o Nildo. Dedice Góes, né, a clínica Dedice Góes. E a todos, me perdoe se eu esqueci o nome de alguém, se eu não agradeci a alguém. Também aqui os meninos da bandinha, o Zimar, que convidou o pessoal, certo? Netley, que nosso amigo Eliseu, e o Zabombeira ali, a Anchieta Batera, não é isso? Pronto. Me perdoe se eu esqueci de agradecer a alguém. Para a gente fechar a nossa live, quero convidar... Quero convidar a equipe da Anacis para a gente fazer a nossa apresentação de despedida. Então, convido a todos aqui para a gente dar o nosso boa noite a vocês. E até o próximo ano, se Deus quiser. Ai, que saudades que sinto das noites de São João, das noites tão brasileiras, das fogueiras sobre o mar do sertão, das noites tão brasileiras, das fogueiras sobre o mar do sertão. De São João, das noites tão brasileiras, das fogueiras sobre o luar do sertão, das noites tão brasileiras, das fogueiras sobre o luar do sertão. Ai, que saudades que sinto das noites de São João, das noites tão brasileiras, das fogueiras sobre o luar do sertão, das noites tão brasileiras, da fogueira sobre nem se despediu de mim, nem se despediu de mim. Já chegou com tantas horas, bebeu algo e foi embora. Nem se despediu de mim. Já chegou com tantas horas, bebeu algo e foi embora. Nem se despediu de mim. Nem se despediu de mim. Nem se despediu de mim. Já chegou com tantas horas, bebeu água, foi embora, nem se despediu de mim. Já chegou com tantas horas, bebeu água, foi embora, nem se despediu de mim. Já se chega a coração, esse amor renascerá, mas um dia mais nem outro, então quando ele voltar, quer ir pro porto e a quartinha, volta pro Santa Maria, que ele vai se declarar. Quer ir pro porto e a quartinha, nem se despediu de mim, nem se despediu de mim. Já chegou com tantas horas, bebeu água e foi embora. Nem se despediu de mim. Já chegou com tantas horas, bebeu água e foi embora. Nem se despediu de mim. Já sossega o coração, esse amor renascerá, mas um dia mais vem outro. Quebra o pote e a quartinha, volta e volta na marinha, que ele vai se declarar.
quero o voto da guardinha. Voto da Catarina que ele vai se declarar. Thank you.